Fala pessoal, Fox terminar. Sinto mais vídeo de vocês em Minecraft. Pera aí, deixa eu botar tudo isso aqui. Tica tá. Tica. Tá. E a foto do boco mais um mano. O que foi? Parece... Minha mãe me dá um susto. Não dá pra mostrar ela que eu tô sem facecam. Tá. Eu já fui embora, pessoal. Então, bora começar o vídeo. Já volto, vou lá no banheiro. Chique pica, chique pica, lei, olê. Olá, ando no cavalo e tenho um cachorro. Ando no cavalo e tenho um cachorro. Não perca. Rápido, não esqueça. É o seguinte, nós, primeira etapa, nós colocaríamos 3 nomes falsos. Tica. Nem sei que onde abaixei. Tica. Chique. O senhor qualquer modo. Tica. Flex game na. Escapa a primeira candidata na vizinha de espetáculo. Qual é o nome dela? Vamos ver depois do que você vai dar uma estrela. Porque é um buraco negro na camada do ozônio. Wanderlei Matias, eu não encontrei Impostora! A Bianca falou impostora. Era imposto, tinha que chamar de impostora. Vou escrever aqui o nome. Aqui. Fox King.
usar esse pequeno adereço? Com licença. Fox. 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 Eu já volto. Vou ter que iniciar, então tchau.